Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje vamos dar continuidade nessa doideira aqui, que são essas três bases. O jogo tá pausado porque eu lembro que no finalzinho a gente teve um problema de falta de comida e quase que morreram de fome. Então o que, que eu vou fazer antes de soltar a pausa? Ó, tem um, o Hugo tá socado na água aqui. Eu vou fazer mais um compactador em cada base. Eu não sei se precisa nas três, mas eu vou fazer mais um compactador em cada base e vou colocar prioridade alta para a construção deles, porque eu não quero arriscar o duplicante morrer e a gente já finalizar o nosso. Vou colocar três que eu ainda vou fazer uma churrasqueira. Não quero arriscar finalizar nosso desafio de forma prematura. Quase que acabou o desafio no primeiro episódio. Vou conseguir salvar. Aqui. Onde faltou? E aqui. Vamos soltar a pausa. Deixar eles construir isso aqui. Eu preciso de churrasqueira. Uma churrasqueira aqui, uma aqui. Eu preciso pesquisar, sabe o que? Eu preciso do reservatório, eu preciso reservar essa água. Essa aqui nem tanto, essa aqui não tá me atrapalhando tanto, mas essa água aqui, ó. Dessa primeira aqui eu preciso reservar, eu preciso mandar pra dentro de algum lugar essa água. Tá me atrapalhando muito. Essa água aqui. E eu não tenho como movimentar agora. Eu preciso de mineiro para conseguir chegar aqui. Não tenho mineiro aqui. Essa base aqui a gente tem bolhas, Hugo, Caatinga. Opa, deixa eu produzir aqui barra de lama. Ah tá, não posso esquecer dos banheiros, né? Ó, a prioridade tava 5. Como eles vão ficar com diarreia? 9. Aqui tá tudo certo. Ó, esse banheiro aqui tá muito errado. Esse banheiro tá muito errado porque a composteira tá errada também. Tem que tirar isso aqui, ó. Mas vão se entupir de germe. Ah, o lavatório eu posso deixar. Vamos passar pra cá. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Eu posso ir até aqui. Então, peraí, vamos pôr composteira. Esse aqui vem pra cá. Pôr duas composteiras. Não. Aqui vai outro vaso. Vou arriscar colocar duas privadas aqui, duas pra um. Não vou arriscar não. Mentira. Não vou arriscar não, que não pode arriscar com os germes. Com a diarreia, né? Não dá pra brincar, não. Não, aqui não precisa ser prioridade 9. Aqui pode ser prioridade 8. Aí. E aqui eu preciso de mais banheiro. Preciso mais um lavatório. Aí. E mais uma composteira. Aqui. E aqui eu preciso de mais uma composteira. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 daqui, ó. Então eu vou ter que colocar a composteira aqui e separar com uma porta. Faltou um lavatório aqui. Beleza. Como é que... Antes de soltar a pausa, ixi, o oxigênio tá zoado aqui. Vou precisar de um desoxigenador aqui. Aqui tá tranquilo. E aqui tá faltando oxigênio bem aonde eu vou produzir a comida. Tá, vamos soltar a pausa. O que vamos? É complicado mexer com as três bases ao mesmo tempo, viu? Eles estão fazendo já ali. Aqui faltou a churrasqueira. O dióxido de carbono vai vir tudo pra cá.
Então preciso de mais espaço. Ó, fez uma bagunça. Morrendo de fome. Já vai sair aqui, ó. Ó, não coloquei pra fazer barra aqui, ó. Contínuo, 9. Ele aguenta até lá. Beleza. Zoar a água aqui. Agora lascou de vez, né? Caramba, a água foi cheia de germes. Também barra de lama. Vai ser complicado estabilizar isso aqui, viu? Eu tenho duplicantes que estão sem trabalho? Tenho. Então já vão ser os chefes já. Não importa. Qual é isso aqui? Tem interesse em ser chefe? Subchefe. Beleza. Então eu sei que eu tenho um em cada base. Um chefe em cada base agora. Então eu sei que ter lama frita eu vou ter. Terminou a pesquisa. Eu nem sei o que eu tava pesquisando, acho que era a parte da cozinha. Eu não tô com problema de estresse, eu tô com problema da comida. Deixa eu ver. Vamos. Nossa, agora eu tô. Eu vou pesquisar os reservatórios. Vou pesquisar os reservatórios. Eu vou abrir aqui pra mandar esse 2, 4, 5. Tenho 5 em cada base. Vou abrir aqui para mandar esse dióxido de carbono para baixo. Vou empurrar esse dióxido de carbono aqui. Morrendo de fome. Ele não tá nem levantando porque não tem comida. Eita, acabou o carvão. Eu não tenho carvão? Eita, tem que tocar o alarme. Tem que tocar o alarme porque eu preciso de carvão. 730 calorias. Pegou o carvão. Aí. Chegou o duplicante, quem tá sufocando? É, aqui falta oxigênio mesmo. Pera aí. Tem xixi na base. É aqui que é o problema. Posso liberar? Já posso liberar. Não posso liberar não, por que que ele parou? O Hugo tá morrendo de fome. 606 calorias. Vai comer, Hugo. Não, vai comer. Não. O Otávio, você não vai vir comer aqui não, né, Otávio? Sai fora. Otávio, sai fora. Aí. Boa. Chegou mais três. Eita, tá difícil. Rejeita todos. Deixa eu dar uma pausa e coloco um em cada base. Um aqui. Um aqui. E um aqui. Agora eu tenho seis em cada base. Móveis. Berço. Vamos fechar já logo. Berço. Fez uma bagunça. Olha que é o problema do banheiro aqui. Tá brincando que você fez uma bagunça exatamente em cima da... Morrendo de fome. Ixi, Maria. O negócio tá feio.
Bom. Morrendo de fome. É o Hugo. O Hugo é boca nervosa, né? Estômago sem fundo. Aí, comeu, beleza. Quebra logo isso aqui, mano, antes que... Ah, eu não pus pra fazer. Ó, não dá, um gerador só não tá dando conta. Cada um desses compactador microbiano custa 240 de energia. Caramba, se eu tivesse me preparado pra isso desde o começo, se eu tivesse percebido que não tinha nabo na tela, eu não estaria nesse desespero todo agora fazendo barra de lama. A imunidade já começou a cair já. Ó, 19% por ciclo. Infecção alimentar é fogo, mano. Infecção alimentar é fogo. Eu não tenho hangar, não tenho semente, né? Também não tem semente no mapa. Coloquei aqui pra colher. Nem tão colhendo. Nossa, essa água aqui ficou infectada. Pô, tem pulmão de limo aqui. Como é que tá a pesquisa? Tá indo. Prioridade 9, ok. Lama frita. Contínuo. 9. Vamos colocar aqui os... Prioridade de cozinha para os cozinheiros. Aí. E chegou mais 3, né? 3 de mineiro. Office boy. E estudante de arte, velho. Não, estudante de arte não. Office boy. Eita. Pronto. Morrendo de fome. Caramba, esse Thales e o Hugo estão me dando trabalho, viu? Preciso fazer oxigênio aqui desse lado. Não vai ter jeito. Lama frita, 9, 8, 8. Acho que faltou cama. Vou terminar logo isso aqui, a parte do quarto. Aqui nem fiz as portas, aí o negócio tá... Móveis. Aí. Lama frita. Lama frita. Tem que sair da barra de lama o mais rápido possível. Deixa eu ver se já dá pra tirar alguém da... Espera mais um pouco. E aí eu tiro todo mundo da barra de lama de uma vez. Só com lama frita. Porque não tem semente de hangar, eu tenho que depender das sementes que vão ser colhidas. Ó, tem nabo aqui, ó. Vou pegar esse nabo. Então se tem nabo ali... É, acho que já dá pra cancelar. Vamos ver se dá pra cancelar a barra de lama. Não tá vindo oxigênio pra cá. São 6 duplicantes, preciso de mais um.
Eita, tá difícil. Não consigo passar pro absalito ainda. Tá, para aqui minha pesquisa. Quase todo mundo. O Renan já pode escavar já. É, mas não vai dar, né? Você pode ser, Renan. Mineiro não. Office boy. Beleza. Eu acho que dá pra. Será que dá pra manter com um só? Porque tá sobrando barra de lama. Vou colocar um só aqui. Aqui precisa de comida nessa parte aqui. E os caras. Os caras são boca nervosa. Não dá pra confiar não, um só fabricando barra de lama aqui. Aqui tem que ser 8, porque senão ele não vai fazer a lama frita. Aí. Vamos ver como está a prioridade dos outros. Tem que ser 8. Beleza. Tá saindo lama frita. Fazendo as camas. Aqui já completou as camas. Para eu conseguir liberar isso aqui, eu tenho que arrumar um jeito de entrar e passar aqui por dentro. Acho que se eu fizer isso aqui, ó, acho que consegue passar aqui. É, parou o alerta de comida, pelo menos. Tem barra de lama no chão. Então isso quer dizer que eu já posso cancelar compactador por enquanto. Como é que tá os vitais? O Thales vai pedir comida agora. Pediu comida. Quem é o Thales? Comeu. Era a barra de lama que tinha aqui dentro. Beleza. Aí, abriu aqui, ó. Boa. Tem água aqui, eu também vou ter que tentar fazer a mesma coisa. Fumarola ali em cima. Banheiro entupido. Como é que tá aqui a parte do oxigênio? É, tá difícil. Preciso descer mais. Beleza. O estresse tá tranquilo ainda. Aumentou para 30 mil calorias. Só não dá para saber quanto que tem em cada base. Vou mandar tudo para lá. Eu preciso fazer a cozinha logo para armazenar essa comida de uma maneira correta. Vamos lá, vamos começar um de cada vez. A cozinha daqui. Essa cozinha aqui não tá um lugar ruim. Como é que o banheiro aqui que tá me atrapalhando? E essa água aqui, ó. Essa água tá me atrapalhando demais. Como é que tá as pesquisas? Quase lá. Ó, tenho água aqui bastante. Aqui, esse aqui é o que tá melhor até o momento, né? Ó, o banheiro entupindo por causa da diarreia. Aqui tem oxigênio já. Boa. Aqui o oxigênio tá começando a chegar. Tem que aumentar mais aqui, né? Morrendo de fome. Tem comida aqui, Otávio.
Barra de lama. Tá fritando a segunda. Comeu, beleza. Comeu? Comeu, Otávio. Tá comendo. Aumentou, melhorou a habilidade. Acho que assim dá pra manter. Agora eu preciso terminar a pesquisa dos reservatórios e preciso aumentar minha produção de energia. Preciso aumentar minha produção de energia, não tá bom assim não. Deixa eu ver. Ó, tá vendo? Não consegue encher a bateria. Tá enchendo, agora tá enchendo. Porque eu só tô usando um compactador, não é verdade? Mas quando eu usar a bomba d'água, vai. Não vai aguentar esse. Só um gerador. Preciso de mais um gerador. Mais um vai gerar 1200, mas eu não tenho consumo de 1200. É, eu tenho. Mas não o tempo inteiro. Tá, então dá pra fazer. Mais um gerador aqui. Mais um gerador aqui. E mais um gerador aqui. Tem lama frita. Como é que tá aqui? Tem lama frita. Aqui dentro tem 4 kg de lama frita. Ótimo. Porra, deu trabalho. Deixar eles terminar essas coisas, esses detalhes, para eu conseguir me concentrar na parte da cozinha. Aqui tá acabando o carvão, né? Ó, tem planta do frio para pegar. Carvão aqui. Tem carvão e metal aqui. Vou acelerar eles não, vou deixar eles de boa. Vou acelerar o tempo só. Agora deu uma estabilizadinha na base. Ó, aqui em cima eu já posso começar a ir atrás já de cogumelo. Como é que tá o germes aqui? Eita! Ô louco! Caramba! Foi esse bloco aqui, ó. 273 kg de limo. Liberou o limo no vácuo. Aí bugou. Em vez de morrer os germes no vácuo. 28 milhões. 28 milhões de germe. Não vai dar pra subir aqui. Não vai dar pra subir. Deixa eu ver exatamente aqui onde. Aqui eu consigo pegar. Esse aqui. Esse aqui não vai dar. Esse aqui eu consigo pegar. Se eu abrir aqui assim, ó. Consigo pegar. Os germes vão se misturar com oxigênio poluído. Não, não vai dar pra pegar mesmo. Ai. Morrendo de fome. Já tinha que ser, né? Tem comida? Pegou barra de lama. Sobrou? Sobrou 2 kg. Então tá certo, então tá regulada a comida. Ninguém ronca. Ninguém ronca e ninguém ronca. Menos mal, né? Eu tenho minério consumível. No total eu tenho 5 toneladas de carvão. O que é bem ruim, né? E o oxigênio conseguiu descer aqui? Não, ainda não. Eita, chegou mais 3. Escolha duplicante, rejeitar todos. Vai um aqui. Um aqui. E um aqui. Eles vão ser. Ó. Gemi, meu Caatinga já pode fazer pesquisa
ver. Office Boy. Caatinga, Office Boy. Office Boy. Office Boy e Office Boy. Bom, produção de comida, acho que. Acho que foi. Vamos ver se vocês conseguem fazer algum serviço fora do que. É, já estão fazendo coisas de prioridade 5. Então, já estão fazendo. Isso é bom. O oxigênio aqui tá complicado, né? Como é que tá a pesquisa? Caramba, que dificuldade! Eu preciso do reservatório. Essa base aqui eu já poderia já. Já posso fazer a cozinha já nessa aqui, ó. Eu vou mandar essa água aqui lá pra baixo. Vou mandar essa água aqui pra baixo. Já aproveitar e pegar esse carvão aqui. Porque aí eu posso fazer a cozinha já aqui, ó, nessa parte. Se eu abrir. Logo aqui de uma vez. Deu certo a comida, barra de lama, como é que tá? Beleza, 5 quilos. Começou a sair rango fruto. Acho que acabou a escassez de comida. Essa água aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Acho que dá. Todo mundo comeu ao mesmo tempo? Alguém ficou com fome. Sim ou não? Ficou. O Thales. O Thales ficou com fome. Vamos ver se você vai terminar de preparar a lama frita ali. Tá indo lá preparar. Terminou. E o Thales vai lá comer. Boa. Aí, subiu as calorias. E essa água eu vou mandar lá pra baixo. Vai dar um pouco mais de trabalho. Eles vão abrir aqui. E já estamos chegando já na pesquisa dos reservatórios. Caramba, eu não consigo fazer esse dióxido de carbono descer aqui. Só tem 500 gramas. Por que não tá, o oxigênio não está empurrando? Eita, aqui era para ter parado. Epa, já não tenho carvão, ainda faço uma porcaria dessa.
Esqueci da automação. Isso. Aqui. Ih, vazou ali. Caramba, era a porcaria do bloco de fertilizante. Comprei logo aí. Tá vendo? Falei pra vocês que o bloco de fertilizante não aguenta o tranco. Ele é o bloco mais fraco que tem. Secou a água, ok. Construiu aqui. Beleza. Posso ativar de novo. Aqui não chegou nem perto. Muita coisa para fazer. Como é que ficou os vitais antes de dormir? Bom, ninguém vai ficar morrendo de fome durante o sono. É. Nossa! Vamos secar aqui em cima. E começar a preparação da cozinha. Refeitório, né? Claro. Vai ter que ficar um pouco mais alto. Eu vou usar esta parte aqui. Assim. Uma bomba. Onde vai ser a divisão? É aqui, né? É. Eu até pôr o muro. Já chegamos na primeira divisória aí, quem diria? Desceu aquela água toda, ok. Tem cogumelo aqui, aqui tem cogumelo. Só que aqui tem água. Não tem germes aqui. Tem cogumelo aqui. Pra eu chegar aqui... Não tô nem aí, vou mandar essa água pra baixo mesmo. Já tô pesquisando o reservatório mesmo? Se dane. Se eu entrar aqui, eu vou descobrir tudo que tem aqui dentro. Aqui tá ok. Aí limparam ali embaixo, vamos descer essa água. Lembre-se de não abrir aqui, tá? Se for abrir, abre aqui, ó. Que aí a água escorre mais devagar. Cai mais controlada. Beleza, então essa aqui é a nossa cozinha. A água caiu. Para eu conseguir fazer com que eles venham para cá, é só botar para escavar aqui, ó. Ele vai entrar aqui. Aí, boa. Tinha nada. E o cogumelo, né? Isso é útil. Preciso começar outra forma de geração de energia. O carvão não vai durar muito tempo, não. Não consigo buscar carvão. Vamos começar a fazer aqui agora. A parte da cozinha. Essa cozinha... Ih, caramba, tem que abrir aqui. Essa cozinha vai ser na altura... Vai ser aqui. Bomba d'água. Também vai parar na divisória essa cozinha. É, antes de construir isso aqui...
Preciso quebrar logo isso aqui. A divisória é aqui. Cada um constrói seu muro. Não é aqui. Ih, caramba, zoaram minha cama aqui. Como é que tá as barras de lama aqui? Eita, chegou mais um. É, rejeitar todos. Ctrl F2, vem um aqui. Um aqui. E um aqui. 24 duplicantes. Significa que eu tenho 8 em cada base. Compactador aqui, churrasqueira aqui, porta aqui, escada aqui, bloco aqui, aí são mais duas portas e fecha aqui. E aqui é bloco também. A bomba d'água? Tem que ser aqui mesmo, né? Você pode deixar assim mesmo. E o outro gerador não fez ainda. Vamos fazer isso aqui pra... Não tem problema aqui. Será que tem material? Tem, tem material. Começar a providenciar aqui. Eu não fiz a pesquisa ainda. Vou fazer agora. Eu não tinha nem a bomba d'água ainda. Pesquisei primeiro os reservatórios. Tá, pera aí. Deixa eu ver. Problema, eu preciso acessar essa parte aqui dessa base e essa água tá me atrapalhando. É, a cozinha provavelmente vai ficar desse lado aqui mesmo. Cada reservatório são 6 toneladas. É, aqui no base. Ai, 5 toneladas. Eles baixaram, era 6, não era? Eles baixaram. Putz. Bom, aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por 3 dá 32. Não, 32, 36. Então tem 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 toneladas de água. Vai pesquisar a bomba agora. E o cano. Aqui, que eu vou precisar de reservatório? Não, nessa aqui eu não preciso. Nem nessa, era mais pra aquela base lá mesmo. Você pode cancelar, você tá descendo aí pra quê? Tá pesquisando? Pesquisando. Impressão que eu vi alguém ocioso. Aí, segunda cozinha. Aqui, aqui. Compactador, churrasqueira, vai ser um pouco menor essa aqui. Opa,
Opa, como é que tá o oxigênio aqui? Ih, rapaz. Verdade, já tenho 8 por base já. Aqui tem 2, então tem capacidade para 10. Aqui tem 2, tem capacidade para 10. E aqui, só esse aqui que tem 1. Aqui tá certo. Não, tá errado esse muro aqui. Esse muro aqui é aqui, ó. Deixa eu ver. É aqui, não é? Que é a divisão aqui do. Da rocha aí. Da rocha aí não, da. Olha o tanto de carvão aqui em cima. Não é aqui. Cadê? Onde eu acho a divisão? Eita, quem tá sufocando? Só aqui só. Mais carvão aqui. Vou pegar carvão, eu sempre esqueço. Começou a plantar rango árvore, então se tiver, faz barra de rango. Pronto, vou deixar assim. Eles estão plantando. Aqui eu nem plantei, né? Plantei. Se tiver, faz barra de rango. E não vai comer. Ninguém come rango fruto. Beleza. Aqui também tá assim. Beleza. E aqui também. Barra de rango. Só faltou tirar a lama frita. Aí, beleza. Fez a pesquisa. Fez a pesquisa. Nossa, tá difícil gerenciar isso aqui tudo. Colocar a bomba aqui. É aqui que aí a água escorre toda pra cima dela. Pera aí, por aqui eles conseguem construir? Consegue. Aí. Beleza. Tá funcionando, tá começando a funcionar a coisa. Tenho energia já nas três bases, agora tá garantida a energia. Como é que tá aqui? Eu não tô conseguindo fazer esse. Agora eu preciso aqui, né? Preciso dar um motivo para ter construído esse monte de reservatório. Bomba de líquido. Será que vale mais a pena eu fazer um ligado no outro? Do que passar o cano direto ali, acho que. Acho que sim, né? Aí. E energia. Beleza, tá começando a funcionar. Só que eu já não tenho mais cama pros próximos, né? Morrendo de fome, é lá na terceira ba... Não, não é. Caatinga, não tem comida pra você. Ih, azedou a lama aqui. Ai, ai, ai. Barra de rango também. Vai comer azedo mesmo, né? Comer azedo. Tá ok, aqui eu vou começar a puxar essa água já já. Talvez eu faça mais reservatórios aqui na parte de cima. Pra trazer a outra água também. Isso aqui dá, né? Eita, nós.
Agora ficou o contrário, agora lascou. Não, fazer isso não. Deixa assim por enquanto. Se precisar, eu puxo um cano pra cá e faço a mesma coisa no de baixo. Como é que tá os trabalhos? É, a cozinha eu vou fazer aqui mesmo, desse lado. É, a lama tá azedando nessa base aqui. Ah não, eles comeram tudo. Poxa, todo mundo parado aqui? Na terceira base não tem mais trabalho. Vamos liberar sistemas de ar. Que a minha próxima fonte de energia vai ser hidrogênio. Só que aqui... Vamos pôr esse povo para trabalhar, né? Mesa de jantar... Bebedouro... Pera aí, eu coloquei... Não, essa é a expressão artística que eu tenho que fazer o refeitório. Falta energia aqui. Tem trabalho já pra vocês. Beleza. Aqui vai a escada. Vem até aqui. É até aqui mesmo, é aqui, ó. Então é aqui. Ficar preso aqui. Aí. Tô trabalhando aqui. Comunidade boa. Ô louco, esses caras aqui da terceira base estão... Ah, a planta do frio? Como é que tá a temperatura aqui? Caramba! Tô pesquisando... Ah, o Vaz já pesquisou o vaso, então vamos construir um vasinho aqui. Pronto, aqui embaixo não tem geradores. Aqui é lama frita no 9. Certo? Certo, aqui é barra de lama. 8. Aqui eu cancelei. E esse desoxigenador de água, eu preciso mudar ele pra cá pra cima. E pra cá. E vamos atrás dos cogumelos. É isso aí. Vai chegar mais um duplicante, eu não tenho cama. Esse é o desafio, tá? É aceitar um duplicante em cada base. Não tem graça.
aí. Cadê? Bears. Morrendo de fome. Por que que... O que falta? Não tem nada nessa caixa de comida? Ih, eu tô com a leve impressão que eu não tinha terra. Tô com a leve impressão que eu não tinha terra. E tinha parado a produção de comida e deu ruim. Vamos ver. Acho que é isso mesmo. Acho que eu não tenho terra. Trabalho para esse povo que eles estão muito. Errei a altura, eita! Rejeitar todos e um em cada base. Um, dois, três. Tá puxando água já para os reservatórios? Já tá. Tá passando de um para o outro já. Ok. Beleza. E aqui, como é que tá o problema da comida? Parece que estão resolvendo. Então esse eu posso deletar, este e este. E aqui o bloco é aqui. Vai dar ruim porque tem areia aqui no chão. Já vou passar aqui logo. Ela aqui, senão vai ficar muito fina. Pesquisou expressão artística, vamos para modulação, não, sistemas de ar. Para eu melhorar minha comida, eu preciso ir atrás de pimenta, coquinho e água poluída. Eita, tô enrolado. Deu certo aqui a comida? Eu não tenho como... Isso aqui eu já posso desconstruir também. Certo? Certo. Certo. Escada aqui. Duas cozinhas praticamente prontas já. Pegou lá uma frita, foi pro refeitório, recebeu o bônus. Ok. Aqui. Não sei. Morrendo de fome. Foi comer? Não foi comer porque não tem comida. É o Thales. Vou precisar liberar. Vou precisar liberar aqui a barra. Isso aí mesmo. Deste lado aqui, eu vou ter que liberar a produção de barra de lama nos dois consumíveis. Barra de lama não mais.
E a próxima pesquisa. Caramba, já fez aqui, foi muito rápido. É o filtro. Aí. Planta aqui logo, a planta do frio. Escassez de comida. Aí limpando o banheiro, ok. A quantidade de germe. Tá batendo 50 milhões de germe aqui, ó. Não tá me ajudando o jogo. Aqui. E aqui eu tenho que construir com a altura de 3 para eles conseguir construir ali a parte de cima. Aí. O banheiro não tá dando conta mais. O que que eu pesquisei? Ah, o quadro. Aqui tem o Otávio, a Gemima, a Luan, trator, dois trator, Josué, Hugo, Thales. Não. É você. Eita, não consegui clicar. Atributos. Criatividade 0. Do chefe. Criatividade 0, Josué. Criatividade 0, trator, criatividade 0, o outro trator que é mineiro, 0, Luan, tá dando criatividade 3, então o Luan. Cadê o Luan? Luan. Pegou o cogumelo ainda? Morrendo de fome. Tá dando ruim desse lado aqui, hein? É a base mais rápida, mas... vou ter que liberar a porcaria da barra de lama. Podia liberar só pra ele, né? A água toda lá, a gente tá puxando ainda. Encheu dois reservatórios. Beleza. Isso aqui eu posso construir já. Não vai parar de. Vai sair todo o meu dióxido de carbono. E eu já posso começar a mandar a comida pra cá. Mas eu não quero que fique ligado na energia. Deu certo. Aí, vai fazer ali, vai virar restaurante. Aqui. Ixi, nem comecei. Certo, bebedouro. Conseguiu comer lá, por isso que apagou morrendo de fome. Aqui vem por aqui. Aqui são mais 4 de altura. 2 portas. Vixe, que tá difícil isso aqui. Mesa. Aqui não dá pra pôr porque tem uma planta ali. Morrendo de fome. É lá na terceira base. Estou no descanso. Eita! Tá, só tem 2 horinhas de descanso.
vitais. Preciso de colocar mais gente produzindo comida, ou é impressão minha? Quem é? O Josué? Tem dois longe, o Josué e a Gemima. Os dois são da terceira base. Aqui tem cama. Aqui não tem cama para todo mundo. Aí, parou de morrer de fome. Voltou a morrer de fome. Beleza, tá dando certo. Só constrói aqui pra mandar pra cá a comida. E aqui também eu já posso fechar. E aqui, refrigerador. Constrói aqui pra mandar comida pra cá logo. Dá uma acelerada aqui e aqui. Beleza. Vamos pesquisar regulação de energia e finalizar o episódio. Nossa, meu. Que correria. Não tá ficando. Não tô conseguindo manter o oxigênio aqui nessa parte porque a água não deixa. Tá vendo? Fica 500 gramas aqui de dióxido de carbono e não tá deixando. Preciso tirar logo essa água daqui. Tem oxilito aqui. Circuito sobrecarregado, claro, né? Eu tô produzindo 1200 watts. Agora aqui eu posso copiar as configurações daqui. Ih, não deu. Tudo 9. Não copia da. O bagulho de ração aqui. Desconstruir isso aqui. Já é restaurante aqui? O que falta? Falta fechar aqui em cima. Menos aqui, que aqui tem cloro. E é isso aí, pessoal. Ai, cansei. Plantou ali a plantinha do frio. Beleza. Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Deixa eu mudar só aqui para tudo 9. E desconstruir isso aqui. Senão depois eu esqueço. E a cozinha daqui tá demorando para sair desse lado, hein? Mas é isso aí. Vale. Eita, nem olhei o que tem aqui. Valeu, até o próximo e todo mundo parado aqui. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.